Assim que o Chris chegar em casa. Assim que o Chris chegar em casa. Em casa. Assim que o Chris chegar em casa. Em casa. Assim que o Chris chegar em casa. Em casa. Assim que o Chris chegar em casa. Assim que o Chris chegar em casa. Como vírus de computador. Assim que o Chris chegar em casa. Assim que o Chris chegar em casa. Como vírus de computador. Assim que o Chris chegar em casa.